Vamos ver quem vai levar $100 no CSGO.net usando o novo cupom do Saulinho, que é o cupom MAGO. Quem ganhou foi o... Ciclone? Ciclone Oficial. Primeira pergunta que eu faço pra você, Ciclone. Você tem Steam sem Steam Guard? Tenho com Steam Guard. Maravilha. Usando o cupom MAGO, $100 vai virar $140. Nunca usou o CSGO.net? Na verdade... Ih, tá em rublos. Meu Deus do céu, quanto dá? $100 em rublos. $100 em rublos dá 5.700 rublos. Cupom MAGO dá 40% de bônus. É o MAGO do Profit, é o MAGO. 5.700 rublos. Lembrando, guys, que o cupom MAGO faz você participar também de um sorteio mensal de simplesmente 5 kits, faca e luva. Inclusive, a gente já pegou o primeiro kit. Uma luvinha faixas, Cobalt Skull e uma baioneta Doppler. Esse é o primeiro kit que vai entrar pro sorteio. Os próximos, a gente ainda não sabe qual vai ser, mas a gente já definiu as cores. Vai ser um kit vermelho, um kit amarelo, um kit roxo, um kit verde e a gente já pegou o kit azul. Então, é só usar o cupom MAGO no CSGO.net. Já depositei aqui na conta do inscrito. Ele já tem 100 entradas no sorteio, esse inscrito, porque eu depositei na conta dele. Eu depositei $100. Cada dólar é uma entrada, ele tem 100 entradas. Primeiro, vamos ver o que, que ele tem no inventário. Inventar, ele não tem nada no inventário. Ok. Ok, ok. Então, vamos em busca de uma faca. Mano, eu vou tentar pegar uma faca pra ele de 8 mil rublos. Falar pra você, mano, essa faquinha é top, tá? Vou tentar pegar essa faca pra ele com 1,98% de chance pra começar. Não deu. Mais 2%. Não deu também. Mais 2%. Não deu também. E agora é a hora dos 21%. Não deu também. Não preciso mais que 16%. Tá lá! Tá lá! Porra! Ganhamos a faquinha aqui na conta do inscrito. Essa Huntsman Black Laminate, que ela é linda. E sobrou 2.500 rublos. Ai, Saulão, não tô entendendo quanto é rublo. Tá, vamos ver. 7920. R$740 a gente já ganhou pra ele. Cada rublo é como se fosse 10 centavos de real. Então é só a gente pegar e multiplicar mais ou menos por 100. Na verdade, dividir por 100. Dividir por 100. Agora a gente vai em busca de uma luva. Glove. Vamos em busca de uma luvinha pra ele, mané. Uma luvinha naquele pique. Tá em rublo, a gente perde um pouco da noção, né? E essa Hydra? Será que ela vem com dois? Veio! Porra! É isso, cara! Ganhamos a luvinha. Vale mais ou menos R$620 essa luva. Já pegamos a manha do rublo. Então já ganhamos uma faca e uma luva pro inscrito. Agora, com 2 mil, eu vou tentar uma AK-47. O rublo dá uma sensação de que a gente tá tentando algo extremamente caro, né? Mano, mas essa AK-47 Headline aqui me parece interessante pra combar com a faquinha Black Laminate, tá? Me parece deveras interessante. Eu pego ela com 10%, viu? Eu pego essa daqui com 10%, viu? Me parece interessante essa AK. Vamos tentar agora. 500 rublos. Dá mais ou menos 26%. Oh, é dele. É dele. Então já ganhamos a faca. Que já dá pra aceitar, inclusive. Tá aqui. Ela veio bem desgastada. Mas vocês vão ver como que ela é linda. Já chegou a luva também. Veio Minimal Wear. Caralho, veio Minimal Wear. Linda, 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 linda. Só aqui nós temos R$800 da faca. Mais R$700 da luva. Já temos quase R$1.500. Mais a AK que vai chegar. E pra combinar, mano, eu não quero nada mais, nada menos que uma Alp Headline. All in. Foi. Tá lá, papito. Caralho, é isso. Manos. Alp, AK, faca e luva. A Alp tá bugadinha, ó. A Alp tá bugadinha. Mas a Alp é só ficar solicitando que ela vem. É normal, às vezes, dar uma bugadinha de leves. Já chegou a AK também, ó. Veio Stat Trek. Veterana, pelo visto. É veterana. Porém, veio com 4 adesivos Tailu, que dá um charmezinho. Mano, o inventário dele não tinha nada. Agora tem. Mano, R$1.600 aqui. Mais a Alp. Quanto que deve valer essa Alp? Uns R$200? R$1.800. A gente depositou $100. 500
R$33. Simplesmente triplicamos o valor depositado. O cupom Mago está maluco. Cupom Mago, 40% de bônus, é o Mago implacável. Ciclone, depois você vem aqui no seu perfil e fica tentando retirar. Ih, ela deu a opção por pegar outra Alp. Vamos de Hyper Beast. A gente ganhou uma faca, uma luva, uma K e uma Alp. Tá bom ou não tá, chat? Digita se tá bom ou não tá. Fala pra mim, tá bom ou não tá? Isso é cupom MAGO no CSGO.net. Chegou aqui, testada em campo. Ai, meu Deus, ela vai vir linda. Eu tava com medo dela vir veterana de guerra, mas testada em campo já vai vir legal. Vamos somar o valor do inventário que a gente montou pro inscrito aqui? Quase R$1.800 de inventário. O inscrito não tinha absolutamente nenhuma skin no inventário. E ele tem aqui de horas de CS. Vamos ver se ele joga CS, né, mano? 200 horas. Inclusive, ele não tava mais jogando CS, ok? Ele está baixando o CS de novo pra jogar. Eu consegui converter alguém que não jogava mais CS a jogar novamente. Ah, essa conta é a sua secundária? Ah, tá. Na outra conta eu tenho 4 mil horas. Ah, tá. Ah, mas indiferente, mano. Você tá com o inventário pica na segunda conta aí, então. Vocês querem ver essas skinzinhas dentro do jogo? Vamos lá? Vamos ver, né? Vamos dar uma inspecionada aqui. Ciclone, você tá feliz, man? Eu quero saber se você tá feliz. Diferente de qualquer coisa. Você falando, pô, só não tô feito. Nossa, olha essa faca, irmão. Eu acho muito foda essa faca, mano. Pra um kit black, isso aqui é a faca, tipo, perfeita. É a faca do Batman. Agora vamos ver a luva. Toma ali. 013 o float. Eu achei que ia vir 014, 015. Mano, 013. Legal. Legal. Mano, olha essa luva, man. A luva é escura, porém o detalhe da luva verde esmeralda, man. Puta. E agora vamos ver a AK. Aqui a AK. A AK veio veterana de guerra. O pente dela não tá muito dos melhores, né? Tá totalmente regaçado. Porém, ela veio stat track, onde conta as kills. Não foi a melhor AK do mundo, realmente. Eu preferiria que ela não tivesse vindo stat track. Build tested. Seria mais ou menos o mesmo preço dessa daqui. Ela é R$100 por causa do stat track. Mas veio com os adesivos legais da Talu. Deu um charme legal. Por último, mas não menos importante, a Alp. Olha. Mano, combinou. O adesivo combinou com a Alp. Porque, ó, o adesivo, ele é verde, laranja, roxo. A Alp é verde, laranja, roxa. Tipo, o adesivo ficou na cor da Alp, saca? Simplesmente sensacional. Ciclone, parabéns aí, meu querido. Quem quiser depositar lá no CSGO.net, guys, não esqueça. Utilize o cupom MAGO. É o cupom MAGO, M-A-G-O. Cupom MAGO no CSGO.net. Além de ganhar os 40% de bônus, você ainda vai participar do sorteio de 5 kits maravilhosos. O primeiro kit já está montado, ok? O primeiro kit já está montado, que é essa luva aqui, Cobalt Skulls, com essa baioneta Doppler. Esse é o primeiro kit. Acredito eu que nos próximos dias eu já vou montar todos os outros 4 kits, que vai ser um amarelo, um vermelho, um verde e um roxo. Os 4 kits que a gente vai montar além desse pra sortear pra vocês aí, apenas para quem usar o cupom MAGO lá no CSGO.net. Ah!